Você quer ir na Comic Con na faixa de graça por conta do 4 Coisas? Fica aí até o final do vídeo que você vai descobrir como. Olá, seus amigos, eu sou o Pop e hoje vamos falar de Star Wars. Star Wars, sim, estamos em dezembro e junto com dezembro, o hype de Guerra nas Estrelas, episódio 8 está vindo aí e vamos falar várias vezes sobre Star Wars esse mês, hein? Vamos fazer quase uma maratona de Star Wars, vamos falar várias vezes desse assunto aqui, porque o hype não para, começando com o nosso unboxing de hoje, onde vamos mostrar aqui um dos produtos da franquia Star Wars, que tá demais, hein? Onde você olha, você bate cara com algum produto de Star Wars como esse, então vamos mostrar aqui hoje, lembrando que se você quiser mostrar alguma coisa pra gente, é só mandar. Ó, um e-mail tá aqui embaixo, manda um e-mail pra gente, combina de enviar o seu produto, se você tem alguma coisa interessante, alguma raridade, alguma antiguidade, ou então se você tem uma pequena empresa, tá começando seu trabalho, escrevendo seu livro, se você tem alguma coisa, faz qualquer tipo de arte, quiser mandar pra gente, vou deixar aqui espaço aberto pra você enviar o seu produto pra virar tema do unboxing do 4 Coisas, é um espaço pra quem não tem espaço, né? Então, continuando, lembrando também que você pode ajudar a gente de outra forma, se não, enviando seu produto, também pode ajudar a gente fazendo parte da Sociedade de Consumo Pop do Patreon. O endereço está aqui embaixo, patreon.com/4coisas. Ou então, se você quiser apoiar em português, apoiar em dilmas, apoiar em reais, pode usar o apoia.se/4coisas. O endereço também está aqui embaixo. Você faz uma contribuição mensal de pelo menos R$1 aqui para ajudar esse canal a ter vários vídeos por semana, do jeito que vocês estão vendo agora, até melhorar nossa qualidade de som, de áudio, mostrar mais coisas. E você ajuda a gente pra caramba. Mas, voltando ao nosso unboxing, vamos mostrar aqui, olha só, Star Wars X-Wing, o jogo de miniaturas que tá deixando todo mundo maluco e pobre, porque é muito legal e tem várias e várias e várias aventuras que você pode ter em um jogo de combate, simulação de combate no espaço. E combate no espaço é uma coisa muito especial, porque é completamente tridimensional, né? E nem mesmo a noção de alto e baixo existe, então você é um combate no nada. Vamos abrir então o nosso jogo de tabuleiro aqui de X-Wing. Quem mandou pra gente foi a revistaria Comic Boom, a nova parceira aqui do 4 Coisas. Aliás, a Comic Boom é que vai levar você para a Comic Con. Eu vou explicar como. Tem um post lá no Instagram do 4 Coisas, dá uma olhada aqui, que você vai lá e você indica 3 amigos que ainda não seguem o 4 Coisas. Se você for sorteado e os 3 amigos que você indicou já estiverem seguindo o Instagram do 4 Coisas, você já ganhou. E são 4 convites, quinta, sexta, sábado e domingo. Você vai poder escolher que dia você vai querer ir. Lembrando que o primeiro escolhe primeiro e o último fica com o dia que sobrou. Não tem jeito. Então, vai lá e participa. Não, pode pausar o vídeo, vai lá no link aqui, ó, no Instagram. Corre lá, já chama seus amigos, volta, que eu espero. Voltou? Beleza, então vamos abrir aqui, ó. Já tirei o plástico, o X-Wing, jogos de miniaturas, vamos mostrar aqui o que, que tem aqui dentro. Muito legal, o jogo da Galápagos Games, hein? A Galápagos, inclusive, que ó, vem aí a parceria com a Galápagos, que nós estamos costurando, que se rolar, ah, meu amigo, se rolar esse programa vai dar um salto. Mas vamos aqui ver o que, que tem de bom, cara. Olha só, temos aqui alguns cartões, tá? Transporte de senador, X-Wing, TIE Fighter. Aqui onde você coloca, olha só, vem boa qualidade a parada. Papel aqui destacável, você tem várias manobras que você pode escolher, e asteroides, e também outros ícones que, claro, a gente tá abrindo agora, eu não faço uma ideia como joga, vou ter que dar uma olhada ainda aqui no livro de regras, tá? Tem um livrinho de regra aqui colorido, muito bem feito, onde você aprende, né, a manejar a sua espaçonave, sua X-Wing e sua TIE Fighter, nesse caso aqui, são as que vêm com o box básico, olha só que legal, temos aqui as três, né, os três caças principais Star Wars, bem legal, cara, é uma miniatura em si, cara, já é uma decoração em si, porque é muito legal, é muito perfeita, aqui sua X-Wing e sua TIE Fighter aqui, que até esse nome TIE, né, porque ela gravata borboleta, Bow TIE, né, tem essa piadinha aqui, ela se chama Two Ion Engine. É, inventaram aí esse nome, mas codinome TIE aqui. Caças TIE, tem dois aqui do Império e um da Rebelião, umas hastes aqui de plástico transparente, pra você deixar eles em pé. Além disso, nós temos aqui, vamos ver o que mais tem, temos o folheto, explicando o que vem no seu jogo. Cards,
aqui várias cartinhas. Vamos abrir aqui para ver o que, que tem nelas. Olha aqui. Torpedo de próton para você destruir a Estrela da Morte. R2-D2. R2-F2, que é o primo pobre do R2-D2. Franco atirador, determinação, piloto ferido. Então, vários eventos que podem acontecer durante o seu combate espacial. Temos também aqui cards maiores, provavelmente de personagens, porque aqui dá pra ver Luke Skywalker com X-Wing, aí, o líder dos vermelhos, né? Red 5 Standing By, tá aqui. Biggs Darklighter, piloto do Esquadrão Vermelho, piloto recruta. Temos aqui os pilotos do Império, então aqui são pilotos, tá? Cartas de pilotos. E também temos, finalmente, dados, tá? Muitos dados pra você jogar aqui. Provavelmente para os tipos de resoluções que precisam da sorte, você tem ajuda dos seus dadinhos, tanto verdes e vermelhos, imagino que seja Rebelião e Império. Por último, temos aqui, parece um raio de lightsaber ou um tirambaço de blaster, verde e vermelho, é um blaster mesmo. Tá aqui 1, 2 e 3 também, com uma função específica no jogo. Então se você quiser comprar o seu X-Wing jogo de miniaturas, ó, tem várias outras naves, cara, A-Wing, B-Wing, que mais Wing tem? TIE Interceptor, TIE Bomber, Millennium Falcon, então tem várias naves legais que você pode ter e jogar aqui nesse jogo que tá bombando, finalmente, né, vou botar a mão em um deles e jogar um muito bacana. E se você quiser também um jogo desse aqui, vou te dar o caminho das pedras, hein, a Comic Boom, que é a loja que me mandou esse jogo aqui, vai disponibilizar para você para sorteio um Vale Compras, hein? Você vai pegar esse Vale Compras e vai lá na loja deles, que é lá no Tatuapé, em São Paulo, e você vai, ó, sacar o que você quiser lá na loja, beleza? Hoje você está concorrendo ao ingresso da Comic Con, para você agora essa semana, quinta, sexta, sábado e domingo, semana que você está vendo esse programa. E você vai ganhar, e se você for sorteado, é só dar um pulo lá na loja, né, da Comic Boom, o endereço tá aqui embaixo, para poder pegar o seu ingresso e dali já partir para a Comic Con e curtir o maior evento de quadrinhos, cultura pop do Brasil. Olha lá, vai ser épico! Épico também está essa série de vídeos de unboxing. Esse aqui foi o jogo X-Wing Jogos de Miniatura. Se você gostou, dá o like nesse vídeo. Assina o canal se você chegou agora, que eu vou mostrar mais jogos de miniatura e vou mostrar mais naves aqui do X-Wing. Dá o like se esse vídeo aqui bombar, vou mandar mais naves pra gente mostrar. Eu aposto, porque o pessoal da Comic Boom vai ficar assim, porra, quatro coisas, tá podendo. Vou mandar mais coisa pra ele, vocês vão poder também assistir mais vídeos e, claro, quem sabe até ó, ganhar um sorteio e tal. Então, me ajuda aí a passar esse vídeo adiante e você não se esqueça que tá concorrendo. Dá uma olhada no Instagram do Quatro Coisas, concorrendo a quatro ingressos para a Comic Con, tá? São quatro ingressos. Primeiro que ganhar, leva o primeiro, segundo, terceiro, quarto. Beleza? Então até semana que vem com mais um unboxing do Quatro Coisas. Toda terça-feira, se Deus quiser, aqui no canal Quatro Coisas, você tem um unboxing. A gente abre um produto diferente para você e mostra. Às vezes produtos que não cabem num programa inteiro de Quatro Coisas, né? Porque tem coisa ruim, coisa velha. Não tem, só tem uma coisa. Ah, então vou fazer um unboxing, vou mostrar aqui. Então é isso, a gente volta a qualquer momento nesse canal com uma outra atração. Muito obrigado, gente. Até mais. Tchau.